Beleza, galerinha, beleza, beleza? E aí, curtiram um somzinho aí, uma Deep House de França, uma Deep House tocada aqui na Suíça. Pra quem não me conhece, pra quem é novo no canal, meu nome é Jair José Pereira, eu moro aqui na cidade de Lausanne, na Suíça, e faço vídeos aqui da Suíça e da Europa e outros países por aí, onde eu estiver indo aí, e posto no YouTube aí pra vocês conhecerem, ver as paisagens, ver os lugares. Mostra as novidades, mostra o parque, mostra o peixe, mostra aquário, mostra tudo. Afinal, o canal é meu. E a gente mostra o que a gente gosta. Então tá bom. Tem gente que não gosta, muda de canal, né? É a democracia. Mas é isso aí, galera. Estamos entrando aqui no túnel. Quem tá acompanhando essa série de vídeo aí, ó. 20 km no escuro. Nessa escuridão total aí, ó. Puf, saímos. Rapidinho, né? Não adiantava filmar também, que eu não ia filmar o escuro, né? Então agora a gente vai sair de cima dessa plataforma de trem, que ela cortou uma montanha de 20 km e isso fez um adianto de 160 km. Para você entender um pouco melhor, você tem que ir aí numa playlist que se chama-se Lauterbrunn Moiry, é onde, da onde eu estou vindo. Aí você vai conseguir acompanhar todos os vídeos ali, desde o 1, esse aqui, se eu não estiver enganado, eu acho que é o 14, ele vai estar escrito aí na descrição em cima. E vocês podem acompanhar e perceber e ver o que está acontecendo, por que, como e tal. É interessante, é legal. Mostram várias paisagens da Suíça, vários cachoeira, montanha, vale, trem, coisas novas, diferentes desse país que é uma maravilha, que é a Suíça. Aqui a gente subiu um Alpe e nessa parte da montanha. Estamos bem alto aqui, se eu não estiver enganado, não sei, mas é acima de 2 mil metros de altitude. E ele cruzou a montanha dentro de um trem. Eu cruzei a montanha dentro de um trem, o carro vai em cima. Vocês estão vendo aqui agora, essa plataforma de trem, ela para e os carros vão saindo. E a gente vai liberando e vai continua o resto da viagem pela rodovia normal. É feito esse processo aí para agilizar, facilita e é muito rápido. Muito rápido mesmo. Ela faz, você muda de um cantão para outro cantão em poucos minutos. Como eu já falei vários vídeos anteriores, a Suíça é dividida em cantões, como seriam se fossem estados. Cantão do Valais, cantão du Valais, cantão de Berna. Agora a gente já está no cantão de Berna. Cantão alemão. Cantão de Friburgo, cantão de Genebra e assim por diante. Agora estou retornando aí, se vira a placinha aí, para Lauterbrunn, onde, no hotel onde eu esqueci uma documentação lá, uma pastinha não muito importante, mas eu iria precisar posteriormente. E a gente vai mostrar hoje, já no domingo, né? Essa gravação está sendo feita após o vídeo, o áudio fica mais tranquilo, dá para você fazer uma ediçãozinha. Peço perdão a vocês aí, todos que acompanham o vídeo, aos profissionais do YouTube. Me desculpa aí, porque eu não sei fazer edição, eu não sei mexer com coisa de editor. Tudo que eu faço é através do celular. Eu não tenho, eu não consigo mexer em PC. Para mim, eu acho muito trabalhoso. Então, eu sempre fiz vídeo só com o celular e eu faço tudo ediçãozinho no celular. E às vezes sai algumas porcaria aí, mas é o que temos para hoje. Vou voltar hoje, daí no caso aqui foi domingo, eu estive em Lauterbrunn no sábado e aqui a gente tá voltando no domingo. Domingo tá muito mais bonito, tá um sol bonito, céu brilhando, vocês vão ver as paisagens como vão estar diferente, muito mais clara, muito mais nítida as imagens. Megas construções aí, como vocês podem ver aí nesses Alpes, característico da Suíça por si próprio, é muito, muito, como eu diz, espantoso de ver como eles fazem essas construções em montanha com tanta facilidade e com tanta rapidez. Olhando para a esquerda, vocês podem ver o que é bem alto aqui. Agora vamos começar a descer com várias curvas. Olha só para vocês verem, é um grande vale que a gente está descendo aqui, uma altura muito grande, gostoso, bonito. Logo no final dessa descida, um pouco mais adiante, tem um lugar chamado Blausi, que é chamado a Lagoa Azul. Eu passei na frente, mas no final de semana é muito cheio de gente. Quase não se dá pra ver lá, entrar lá. Tem o meu amigo aí, que também mora aqui, faz vídeo do canal, Alex Luba.
Ele teve lá, fez uns vídeos legais lá de Blauci. Então, na próxima vez eu vou lá. Quero ir num dia de semana pra ficar mais bonito a gravação. Ter mais... uma Kombi, cara. Nossa, é raro aqui, muito raro. Raro e caro aqui, cara. Fusca e Kombi é raridade. Então a gente vai na próxima lá em Blauci. É, tem uma estátua dentro da água lá, tem bastante peixe, truta. É, dá pra pescar lá também. E literalmente a água é azul. Por isso chama-se Lago Azul, Lagoa Azul. Muito lindo. Vocês observando essa descida, vocês vão ver vários chalés nessas encostas de montanha, vaca. É, e é uma característica muito bonita de se ver nesses Alpes aí. São essas pequenas fazendinhas, chalés. E... então na próxima vez que eu fizer o vídeo aqui, eu vou fazer uma gravação lá no, nessa Lagoa Azul, para vocês perceberem como ver como é bonito lá. Tô planejando um passeio de lá e a gente vai tem um vídeo aí desse meu amigo aí, a gente é amigo virtual, o Alex Luba, tem um canal também, e ele já filmou lá e eu vou filmar também. Inclusive ele teve lá em Lauterbrunn também, fez uma filmagem lá muito bacana. Eu gostei muito dos vídeos que ele fez lá. E acho que ele tava no dia que tava mais bonito. E eu no sábado não tava legal. Mas o próximo vai ficar legal. Estamos terminando a descida aqui. Muito túneis, muita descida muito forte. Velocidade tranquila, um trânsito bom. O pessoal respeita, né? Ninguém se mata aqui nesse período aí. Nesse trajeto aí. Então é tranquilo de trafegar aí. Beleza, galera? Então, essa é mais uma série aí do vídeo. Vão acompanhando pra vocês verem a série. Vai na playlist que se chama Lauterbrunn Moiré. Dá um joinha no vídeo. Coloca o dedo naquele sininho que tem ali. Clica ali pra você receber sempre que tiver vídeos novos. Você vai receber uma notificação que eu coloquei um vídeo novo aí. Todo dia eu posto vídeo. Todos os dias. Tá bom? Vocês vão ver que lindo que é esse trecho aqui agora. Aguarde o próximo vídeo, hein? Muito bonito esse pedaço aqui. Eu achei e fiquei encantado. Vocês vão ver coisas assim mágica. Parece coisa de filme, tá bom? Dá um joinha, compartilha pra quem quer conhecer um pouquinho da Suíça, conhecer um pouquinho desses lugares aí. Olha como é bonito aqui, hein? Olha só.